primeiro, a torcida do Corinthians sempre faz o seu papel. A torcida do Corinthians empurra o jogo todo e busca ajudar o seu time. Inúmeras vezes, no meu ponto de vista, a torcida do Corinthians ajudou a equipe a sair desse momento. Foi um jogo equilibrado, é um jogo de semifinal de Sul-Americana. E esses jogos são difíceis, lógico. É, nós queríamos ter saído com a classificação, com um resultado positivo hoje, para ter uma vantagem. Não aconteceu, cara. Nós temos totais condições de ir para Fortaleza e buscar essa classificação. Parte da torcida vaiou ao final do jogo. Como que você enxerga isso? É o direito dela. Paga ingresso, tem o direito de fazer e salientar. A gente fica muito feliz que nos 90 minutos, 95, a torcida apoiou. Fez o seu papel, como sempre fez em todos os jogos, e a vaia, a crítica, depois do jogo, importante que a nossa torcida é uma torcida diferente, que no decorrer do jogo está sempre apoiando, ajudando, gritando, depois do jogo com o resultado não veio, a torcida acabou, quem na sua opinião achou.